Olá, galerinha! Então, iremos aqui mostrar esta lareira. Ok? Lá fora está muito frio e cá dentro daqui de casa está super quente. Vocês não têm noção. Mas, pessoal, isto aqui está super quentinho. Ok? E pronto. Eu sei que este vídeo foi muito assim de pouco tempo, mas pronto. Não é perceber, pessoal? E desculpem por eu não ter postado durante um mês nos vídeos para o YouTube, quando andei muito ocupada. Ok? Então eu não consegui postar nenhum vídeo, mas agora eu prometo que vou-vos recompensar. Mas então, este foi o vídeo, espero que vocês aí de casa tenham gostado. E se gostou, dê o seu like. Não se esqueçam de se inscrever e ativar as notificações para não perderem nenhum dário. E tchau, até os próximos vídeos. Tchau, beijo no coração e tchau, tchau. Mua!